te mostrar um, dois, três. Aqui, ó, mais uma sinalização da Gruta dos Escravos. Eu nunca sei se a câmera tá conseguindo centralizar o que eu quero. Mas tá aqui, ó. Raíssa, vambora! Bora que eu já virei parça dele, a gente é amigo. Eu falei, ó, come à vontade, pasta, que a gente fica de boa. Pronto, aqui, ó. Bora, vem. Ele é amigo. Simbora. Eu nem consigo te enxergar na filmagem. Vem, Raíssa, que eu vou gastar todo o material só te filmando. Aliás, eu não tô nem conseguindo te filmar. Simbora. Só pra mostrar que cada aventureiro vem da sua forma, né? Aqui, ó, vários rastros, na verdade, de pneu de bicicleta. Eu sei que a galera do ciclismo, isso aqui é um dos pontos turísticos deles, veja através de fontes da internet. E vale muito a pena vir, gente, pra conhecer. Agora, bem preparado, né, com uma aguinha, que esqueci no carro. Mas vale a pena você vir, porque é único, até pela história e por que tudo representa. Eu vou fazer uma apresentação para vocês da história do lugar daqui a pouquinho. Para assegurar que estamos no caminho certo, se eu não me engano, a última sinalização no alto do morro, nessa bifurcação esquerda ou direita, tá aqui. E nem precisava, porque ó, chegamos. Situado no alto de uma colina, aqui no município de Miguel Pereira, o Monumento Natural Gruta dos Escravos é um lugar único, tanto pela sua complexidade estrutural, quanto pela história por trás de sua concepção. Segundo informações do Instituto Terra de Preservação Ambiental, o monumento foi construído por escravos, ainda no século XVIII. É uma homenagem à Nossa Senhora da Penha. Além da capela, com várias imagens de santos e velas, a gruta possui várias pedras que foram talhadas pelos próprios escravos. Há 11 anos, o local recebeu o status de monumento, seguindo as normas da lei federal que garante preservação dos sítios naturais raros, singulares e de grande beleza cênica. Com 34 mil metros quadrados, a unidade de conservação fica no entorno da Gruta dos Escravos, monumento antes pertencente à Fazenda Ribeirão das Flores. Eu acho que essa é a verdadeira imagem da Serra de Miguel Pereira. Aqui sim, sem aquela vegetação nativa, até atrapalhando um pouquinho essa paisagem. Não sei se através da filmagem dá para ter a real noção da altura que estamos. Vamos lá, que eu estou com o celular, vamos no zoom, uma casinha lá embaixo para ver o quanto distante estamos. Deu para ter uma noção, né? É isso aí, gente. Vamos contemplar a natureza agora. Um dos cartões postais da cidade, talvez a maior beleza natural da região. Com acesso facilitado por estar a menos de 3 km de distância do centro, por ter uma de suas margens sendo beirada pela RJ-125, que é a principal avenida da cidade. Nas proximidades, pela linha auxiliar da Estrada de Ferro Central do Brasil. Apresento para vocês o belíssimo Lago Javari. Está localizado no bairro Barão de Javari, segundo distrito do município de Miguel Pereira. Ele é formado pelo represamento do Córrego do Saco e ocupa uma extensa área que possuía uma rústica ponte ligando suas margens, embora hoje a ponte não se encontre ativa. Circulando o lago, o visitante tem várias opções de hotéis e pousadas. Aquele astral gostoso e tranquilo que só as cidades pequenas têm. Aos finais de semana, a via fica parcialmente interditada,
e passear no seu entorno se torna uma ótima opção, principalmente pelo clima esportivo e familiar. Além disso, o lago oferece ainda o aluguel de pedalinhos e bicicletas. E muita gente aproveita para fazer piquenique numa área reservada e protegida do sol por árvores centenárias. Enquanto, para outros, a diversão é a pescaria. Aqui é tranquilo. Show. Eu sou de Campo Grande, por isso que eu estou aqui conhecendo a área. Aqui é bom. Valeu, gente. Obrigado pela informação aí. Não tem ladrão, não. O ladrão que tem aqui é nós mesmo. Roubando peixe. Enquanto isso, Raíssa também socializava com os moradores da região. Oi, capivara. Oi. Vez por outra, o lago é palco de shows e eventos, reunindo moradores e visitantes. A cada feriado prolongado, Miguel Pereira vem se revelando como o destino escolhido pela maioria dos turistas. Na última pesquisa realizada pela Associação Brasileira de Indústria de Hotéis do Rio de Janeiro, a cidade foi escolhida por 95% dos viajantes. Esse é um lugar pouco falado em Miguel Pereira, mas, na minha opinião, um dos mais encantadores. Eu gosto muito de natureza e esse Bosque da Jovita, para mim, foi um prêmio, porque nenhuma das fotos que eu observei através das redes sociais retratavam fielmente o que os meus olhos puderam ver. Contemplar essa beleza desse caminho desvirginado pelo homem, com o contraste das pequenas árvores presentes no caminho com essas grandes ao fundo. Aqui é um lugar magnífico, fora do comum. É um local que você não precisa de programação para se sentir bem. Estar aqui parece que reenergiza e é o melhor nos eventos. Até para parar e dar um 360 graus só olhando, admirando a paisagem, o contraste das cores, o tamanho e a diversidade das árvores, a natureza em si. Impossível passar por aqui e não contemplar essa maravilha de Deus. Principalmente se você mora na cidade, assim como eu, e tá de saco cheio do barulho ensurdecedor das buzinas. Aqui dá para contemplar o silêncio também. Olha só. Natureza é um espetáculo. Vale a pena vir aqui. Só dar uma volta aqui para conhecer um pouquinho o ambiente, que vale a pena registrar. Local de grande paz, a galera tá fazendo piquenique aqui, tem mais gente também. Mas olha só em volta. Como é que é pura natureza. Vale o registro, né? Olha só. Dessa vez esqueci o óculos. Bom, chegando aqui na cachoeira Monte Líbano, muito bonita, é uma das principais cachoeiras da região, a primeira que eu vim mostrar para vocês. O local é muito bonito, natureza pura, cachoeira do jeito que eu gosto, mas o caminho não é dos melhores. Não tem estrada pavimentada, é chão batido, dependendo de onde você venha, muito íngreme, mas acho que vale a pena a visita, vale para conhecer. Eu vou mostrar um pouquinho desse lugar para vocês. Aqui é a sinalização, né? Acesso à cachoeira e estacionamento. Cachoeira a gente vai já já. É aqui, ó, nessa lateral. É aqui a gente vai conhecer um pouquinho da infraestrutura da região. Aqui é o Mirante Monte Líbano. Mirante para você ficar admirando a paisagem dali de cima. E um pouquinho da infraestrutura. Acho que tem vaga aqui para uns 6 carros para estacionar. Um banco para você repousar, que nem a Raíssa está fazendo ali para desestressar da viagem. Lixeira, acesso aos bancos,
as informações sobre a cachoeira e as orientações ao turista, as vagas para os carros e ali no final eles tiram. Vamos lá embaixo conhecer? Vamos embora, vamos comigo. Vocês vão conhecendo um pouquinho da descida. Opa! Aqui tem umas cordinhas, o que eu chamo isso? Cabo de aço protegido, né? E lá para baixo o acesso à cachoeira. E deve prover, deve estar dando para ver agora. Mas o importante é o acesso, ó. Eu achei legal, né? Tá bem ancorado nas laterais. O clima tá ajudando. Não estou sozinho, tem outros visitantes. Aqui essa área particular. Deve ser da usina. E aqui a gente tem mais acesso ao restante de trilha. Enfim, chegar à cachoeira. Mostrando um pouquinho aqui. Eu vou tentar ir mais para baixo. Vou mostrar para vocês, mas essa é a visão. De todas as cachoeiras da região, esta é a mais próxima do centro de Miguel Pereira. À margem do antigo leito do trem, no trecho entre Francisco Fragoso e Vera Cruz, uma riqueza natural da bacia do rio Santana. Conta com mirante, estacionamento e escada. Possui partes rasas, profundas e áreas de correnteza. E sem dúvida vale a visita, especialmente pela belíssima paisagem que a rodeia. Merecia uma selfie, né? Para registrar que eu estive aqui. Ai, ai, vamos conhecer o Rio de Janeiro, o Brasil e o mundo. Bom, saindo aqui da Cachoeira Monte Líbano, só para mostrar um pouco da história da região para vocês. Olha aqui o resquício de linha férrea, o trilho aqui no chão. Então, o trem passava justamente por aqui, há cerca de 120 anos atrás. E era esse viaduto que ele fazia também como transposição para seguir o seu rumo via serra. Existem canais no YouTube que eu já pesquisei pela região que tem gente que vai de bicicleta, às vezes, em grupo, fazer o percurso de todo esse trajeto. Então, para quem é mais historiador, vale a pena conhecer, tá? Aqui, ó. Vamos ver se na imagem está saindo o trilho. O resquício, né? Que dá pra ver. Claro que para por aqui, mas essa era a ponte que ele utilizava. Agora, como a indicação ali, bora pra Lagoa das Lontras, é o que diz na placa. Vamos seguir a placa aqui, vamos conhecer Lagoa das Lontras, virando à direita. Dois mil anos depois. Ah, eu vou fazer uma filmagem aqui em consideração às pessoas que talvez nunca tenham o prazer de conhecer esse lugar, porque eu achei ele bem distante de tudo, bem ermo, bem de difícil acesso, e é um local que, apesar da beleza, eu não sei se eu voltaria, mas que vale a pena você vir uma vez para conhecer, vale. E geralmente na cidade de Miguel Pereira, o lago, que ele é bem conhecido, o Lago Javari, porque ele é 10 metros da principal via que corta a cidade, então você sem querer acessa a região. Agora aqui não, agora que já é um pouco distante, tem a sua beleza rústica, bem a natureza sem intervenção do homem. É, até a cor da água em volta, acho que eu vou filmar que vocês vão entender melhor do que eu descrevendo, mas gente, vale a pena, hein? Vale a pena conhecer. Dá uma olhada nas árvores locais, que eu vou tentar de um ângulo aqui filmar para dividir com vocês. Situado no pico da Serra do Tinguá, numa altitude aproximada de 400 metros, a cerca de 11 quilômetros de distância do bairro de Arcádia, que fica ao pé da serra, de onde sai a caminho de terra batida e saibro, chegamos na Lagoa das Lontras. Bom, pela calmaria da região, aparenta ser um lugar ótimo para descansar, mergulhar, fazer uma reflexão profunda, admirar a paisagem. Eu gosto disso. Até ele é um livro.
sei lá, prostrado, deitado ali, sem esquecer o repelente, né? Ah, e fazer um saboroso piquenique também é válido, hein? A dois ou em família. Ou até mesmo um churrasco. Ia ser massa também. Mas tem que lembrar de levar o lixo embora, hein? Deixando aqui só a saudade do que foi vivido. Nenhuma imagem retratou tão bem uma despedida. Eu tava indo embora de Lagoa das Lontras rumo ao próximo destino, mas eu não conseguia desviar o olhar daquele lugar que eu acabara de conhecer e já havia me marcado de alguma forma, mesmo com toda a dificuldade que foi chegar até ali. Ladeiras muito íngremes, chão de terra batido, um carro 1.0, tração nas duas rodas. Mesmo assim, eu vou guardar na lembrança. Situado no alto de uma colina, aqui no município de Miguel Pereira, o Monumento Natural Gruta dos Escravos é um lugar único, tanto pela sua complexidade estrutural, quanto pela história por trás de sua concepção. Olha o cavalinho aqui. E a Raíssa quer passar do meu lado. A Raíssa tá morrendo de medo. Se fosse você, eu passava rápido, pro bicho não se assustar. Poxa, sempre que o filme eles fogem. Enquanto isso, né, a gente tá aqui na Lagoa do Javari. Estamos aqui tentando subir o drone nessa linda paisagem. Ela fala linda paisagem, se filma. Pensei que era de mini trailer de longe, mas acho que é um beer truck. Aqui vai ter algum evento hoje. Com música. Caminho, a gente tem essa linda casa, que talvez seja uma pousada também, né, amor? É. Mas é linda, né? Só acho que não dá pra ver muito por causa do reflexo do sol, para dar uma melhorada. Ai, mira no lago pra ver a beleza que eles têm do ponto de vista da pousada, né? E no caminho do lago a gente encontra essa linda árvore com flores, ai meu Deus, falei errado, flores amarelas. Estacionamento. E aqui fica a entrada.